Qual desses capacitores tem a maior capacitância? Olá, eu sou o Davi Rocha da Silva, sejam bem-vindos aos meus canais. Capacitância é a referência da quantidade de carga que cabe em cada um desses capacitores. Visitem meus canais do YouTube, Davi Silva Elétrica e CIA, Eletricotando by Davi Silva, Zé Faísca Channel e Pica da Elétrica. Esses canais são voltados para elétrica, eletrônica e conhecimentos em geral. Visitem esses canais, se inscrevam e compartilhem suas redes sociais para nos ajudar a alavancar esses canais. E quando visitar, por gentileza, dê um joinha para nos motivar a cada dia postar vídeos mais legais. Nossa, Davi, que pergunta fácil você fez. Não tem como você fazer uma mais difícil? Então aqui eu tenho um capacitor, dois capacitores, três capacitores, quatro capacitores, cinco capacitores. Eu gostaria de deixar bem claro que tem maiores do que esses que nós temos aqui e tem bem menores do que esses dois que estão aqui na frente. A pergunta em qual deles eu tenho a maior capacitância é justamente porque muitas vezes nos deixamos levar, nos levar pela primeira vista, né? Tem gente que fala, que responde de imediato, é claro que é esse aqui, né? Só que não. Nós vamos dar uma passada em cada um deles, coisa rápida. Esses dois são iguais, esses dois aqui pertencem ao micro-ondas, tá? O que difere eles basicamente é o tamanho e a capacitância. Esse aqui, embora eu tenha um só aqui a olho nu, eu tenho dois porque está embutido aqui dentro. Como é que eu sei disso? Olhando aqui, né? Olha a informação aqui, ó. 6 microfaraday e 4 microfaraday. Então eu tenho dois capacitores aqui. Aqui eu tenho dois eletrolíticos pequenininho, tá? Em relação à capacidade desse aqui, podemos ver aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo aqui, ó. 0,75 microfaraday. Que significa isso? Significa que eu tenho menos do que um microfaraday, tá? 0,75 é menor do que um microfaraday, mas o tamanho do capacitor é grande. Aqui eu tenho as informações do capacitor, 2.100 volts AC, a frequência que ele pode ser ligado e a tensão que ele pode ser ligado, 250 volts. Nesse aqui, basicamente a mesma informação que eu tenho naquele. Vamos dar uma checada aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo focar bem aqui. Olha aqui, ó. 0,90 microfaraday, menor do que 1 também. Frequência 50, 60 Hz. 2.100 volts, né? Que é alta tensão. Esse HV aqui, ó, é High Voltage Capacitor, ou capacitor de alta voltagem, tá? Eu tenho um vídeo que eu falo sobre esse diagraminha aqui, por que que ele tem e o que que ele representa. Já está nos meus canais, caso você queira aprender, é só acessar os meus canais do YouTube. Então nós percebemos que esses dois aqui, ó, é menor do que um micro. Do que um microfaraday, tá? 0,75, 0,90 é menor do que um. Esse aqui nós podemos observar, né? Esse primeiro, aqui tem dois capacitores aqui dentro, tá? Isso precisa ficar claro. Então, um dos capacitores tem 6 microfaraday, o que é 6 vezes maior do que qualquer um desses aqui, tá? E o outro tem 4 microfaraday. 250 volts, a tensão que a gente pode ligar, tá?
Então, esse aqui está sendo maior do que qualquer um desses dois, tá? Isso quer dizer que esse aqui já ganhou? Só que não. Vamos dar sequência. Aqui, ó, esse eletrolítico aqui é pequenininho aqui, ó. Particularmente, eu mesmo aqui com óculos não consigo ver direito, mas eu vou ler para vocês aqui a informação. 105 graus é a temperatura que ele pode estar, que ele pode atingir, né? 250 volts é a tensão. Esse capacitor é conhecido por capacitor eletrolítico e olha aqui que legal, ó, 22 microfaraday. Isso quer dizer que se eu somar esses dois capacitores que estão aqui, esse aqui sozinho dá duas vezes esses dois capacitores. Porque aqui tem 6 mais 4, 10, duas vezes 20. Isso aqui tem um valor de capacitância maior do que esses dois aqui juntos, duas vezes, tá? Ainda sobra dois de caixinha que representaria um e um desses dois aqui, ó. Veja que interessante, né? O tamanho do capacitor. Muitas vezes a gente fala, pergunta, né? Qual que é maior? A gente fala de cara, né? Quando a gente não conhece, fala esse aqui, né? Só que a gente descobriu que até agora, dos quatro aqui que eu apresentei, esse aqui foi, tem a maior capacitância, né? Então será que é esse? Ah, acredito que não, hein? Vamos dar uma olhada nesse outro aqui. Olha esse outro aqui, ó. É tão pequenininha as informações que dá até trabalho para ler. 105 graus de temperatura também. A tensão aqui está meia duvidosa, 250 volts, é mais ou menos 250 volts. Agora a capacitância, a capacidade de armazenar, é uma pena que eu não tenho uma lupa para mostrar isso, porque muitas vezes a gente fala, as pessoas não acreditam. Mas aqui, ó, eu estou conseguindo ver aqui. Deixa eu ver se eu consigo iluminar aqui com essa lâmpada para nós termos. Para que vocês possam ver aqui, né? Porque falar às vezes é difícil. Bom, não dá para clarear, mas aí vocês podem consultar na internet aí que vocês vão encontrar esse capacitor pequenininho aqui, ó. 1.000 microfaraday. 1.000. O que significa isso? Significa muito mais que 1.000 desse aqui juntos, mais ou menos 1.000 desse aqui juntos. E esse aqui um monte também. Esse aqui 22 para 1.000 é só fazer os cálculos aí, tá? O objetivo não é fazer cálculo matemático. É dizer que quem vê cara não vê coração. Esse capacitorzinho desse tamanho aqui, ó, tem uma capacitância de 1.000 micro. Não é nano, é micro. Olha aqui, ó, microfaraday. Só que tem menores do que esse, tá? Tem menores com a capacitância maior ainda, tá? A apresentação do vídeo fica nessa. Se eu só mostrar um menorzinho aqui, não significa que a capacitância é maior, só para vocês terem uma ideia do que eu estou falando. Esse pretinho aqui, ó, esse aqui, ó, esse é um capacitorzinho. Se nós colocarmos um do lado do outro aqui, ó, nós vamos ver que ele é quase insignificante, ó. Esse aqui, ó, em relação ao tamanho. Olha aqui, ó, 1.000 microfaraday tem esse capacitor aqui. Como eu falei no início, capacitância é a relação de quanto cabe, a quantidade de carga que cabe armazenada em cada capacitor desse aqui. Então, na nossa apresentação aqui, ó, quem tem a maior capacitância? 1.000. Com certeza, 1.000 microfaraday é muitas vezes mais longe do que qualquer um desses apresentados aqui. Ao visitar meus canais, por gentileza, dê um joinha, compartilhe em suas redes sociais, porque assim você vai nos ajudar a alavancar os nossos canais. Eu sou Davi Rocha da Silva, simples assim.